Bem-vindo ao Readme. É uma maneira totalmente nova de ler para crianças. A Tartaruga e a Lebre. Uma tartaruga e uma lebre eram vizinhas. Não passava um dia sem que a lebre se gabasse da velocidade com que corria. E, para piorar a situação, ela sempre zombava da tartaruga por ser tão lenta. Você deve ser o animal mais lento do mundo. A lebre dizia a ela. Ninguém nunca lhe ensinou a correr ou a se mover com velocidade? Mas a tartaruga não se importava. Ela estava feliz andando em seu próprio ritmo. Um dia, quando as duas se encontraram mais uma vez, a lebre imediatamente começou a zombar da tartaruga como de costume. Finalmente, ela perdeu a paciência, tirou seu longo pescoço da carapaça e disse: "Tudo bem, vamos correr. Então veremos se você realmente consegue correr mais rápido do que eu." A lebre achou tão engraçada a proposta que caiu na gargalhada. Ela riu tanto que até chorou, rolando no chão. Quando finalmente se acalmou, disse: Que piada! Você em uma corrida? Você realmente teria coragem de correr contra alguém que corre tão depressa quanto eu? A tartaruga concordou calmamente com a cabeça. Então a lebre disse: Ok, como você quiser. Vamos fazer exatamente isso. Vamos organizar uma corrida. Os rumores sobre a corrida se espalharam rapidamente por toda a floresta. Quando o dia finalmente chegou, todos os animais se reuniram para assistir ao evento. Ninguém queria perder esse acontecimento. A pista de corrida foi montada com uma linha de largada e outra de chegada. Um árbitro também foi escolhido. Quando tudo estava pronto, o árbitro disparou a pistola de partida e a corrida começou. A lebre saiu correndo na velocidade da luz, deixando a tartaruga tossindo numa nuvem de poeira. Ao se aproximar da linha de chegada, ela pensou em como se exibir ainda mais e decidiu esperar pela tartaruga, escondendo-se nos arbustos. Então, no último minuto, ela pularia a linha de chegada bem na frente da tartaruga. E como a lebre tinha muito tempo livre antes que a tartaruga a alcançasse, decidiu sair um pouco da pista e fazer um lanche rápido em um bosque próximo. O clima estava tão agradável naquele dia que a lebre não resistiu a tirar um cochilo após comer e simplesmente aproveitar o calor do sol em suas orelhas. Ainda falta muito tempo para que aquela tartaruga preguiçosa chegue até a metade da trilha, pensou ela, acomodando-se bem em cima de um pedaço de musgo aconchegante, embaixo de uma grande árvore. Em poucos minutos, ela estava dormindo profundamente. Enquanto isso, a tartaruga avançava cada vez mais. Embora se movesse lentamente,
Seu ritmo era constante e, a cada passo, ela se aproximava mais e mais da linha de chegada. Já estava começando a escurecer quando, de repente, a lebre foi acordada pelo som de uma grande torcida e aplausos. Que barulho é esse? Nossa! Ainda bem que acordei! É hora de terminar a corrida e conquistar minha vitória! Pensou a lebre. Ela esticou as pernas, mexeu o nariz e, em seguida, pulou de volta para a pista e acelerou com a cabeça erguida. Depois de alguns segundos, cruzou a linha de chegada. Ela estava prestes a comemorar quando tomou um enorme susto. A tartaruga já estava lá. Os outros animais estavam comemorando pela tartaruga, não por ela. Todos ficaram muito felizes com o fato de a tartaruga ter derrotado a lebre arrogante, tão convencida e mal educada. E daquele dia em diante, a lebre nunca mais provocou a tartaruga por ser lenta.